Marcou pra mim 11h27. Tá, eu te vou levar. Cara, vem tu. Que eu comprei, só tô querendo lá. Onde eu vim de tudo, papai? Não, quantos anos? Eu vim 3 anos atrás. Eu vim de tudo, 3 anos atrás. Eu comprei isso em tudo. Vai apertar o cruzamento do campo e resta apenas metal no quarto, Oscar. Qual o pior, meu?